É, rapaziada, acabou o cupom DOG30, DOG31, 32, acabou tudo. Porque agora é só o cupom DOG, parceiro, sem limite de uso, ou seja, você pode utilizar o cupom DOG, tudo maiúsculo, quantas vezes quiser, depositando por cartão de crédito, boleto, skins e outros meios. E o único problema é que não dá mais 25% de bônus, né? Aí eu fico chateado. Mentira, chateado caramba, mano. Ele dá 35% de bônus, 10% a mais aí, de graça. Então, depositando 100 dólares, por exemplo, você vai ganhar 35 dólares de graça, que dá pra abrir caixa pra caramba. Utilizem o cupom DOG e já comecem profitando, além de participarem dos sorteios que vem por aí. E agora vai ser só o sorteio da hora, parceiro. A mais um vídeo aqui no canal do Aimbot 1337. Seguinte, rapaziada, mais um vídeo jogando, mais um vídeo também sobre skins. E, mano, é um vídeo bacana. Eu estarei tendo o prazer hoje de jogar com a Skeleton Knife 403, que nada mais é do que a Skeleton Knife com a maior porcentagem de azul possível no CSGO. Esse pattern, 403, ainda não foi dropado. Então não existe essa Skeleton Knife ainda dropada no CSGO. Obviamente que quando isso acontecer, essa faca talvez seja a mais cara do mundo, tá ligado? Facilmente ultrapassará os 100 mil reais. É uma faca com quase 100% de azul. Já fiz alguns vídeos, né, falando sobre Skeleton Blue Jane. Essa ainda não foi dropada, mas existe. Essa textura está nos arquivos do CSGO e é por isso que eu já consigo utilizá-la no Skin Changer. Mentira, né? Óbvio que eu não vou usar Skin Changer. Não sou louco de arriscar meu inventário com isso daí. Mas eu tô aqui no servidor que tem um plugin onde eu posso colocar as skins que eu quiser aqui, né, na minha mão. E o mais legal é definir o pattern que eu quiser, caso esse pattern exista no CS. Vamos lá, vou mostrar. Tô aqui, tô com a baneta Safari Mesh. É só o da barra Knife. Escolheu o modelo da minha faca, então vou apertar 5 para pegar a Skeleton. Já tá configurado aqui um aquecimento de aço. Depois eu dou exclamação WS. Acho que todos vocês conhecem isso daqui, ou a maioria. Seed, ou seja, 5. Manual Seed, e aí eu escrevo no chat 403. E aí, parceiro? Tá louco? Essa é a melhor Skeleton Blue Jane possível. Como eu disse, ninguém ainda conseguiu dropar. O cara que dropar tá rico, tá ligado? Vai ganhar na loteria, porque ela é fenomenal. E, mano, vamos jogar um compizinho com ela. Eu chamei uns subs. Por isso que é importante que você fique ligado lá nas redes sociais. Eu sempre tô tweetando aqui o servidor. Eu sempre chamo lá uma galera pra jogar. Às vezes eu gravo, né? Como será agora, enfim. Skeleton top, hein, pai? Ó, que fenomenal. Linda, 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 mano. Quase 100% de azul. Eu vou fazer aqui duas combinações. Primeiro, com a Vice, tá ligado? Porque eu acho que aquele detalhe azul da Vice combina muito com facas Blue Jane. É um azul muito semelhante. E aqui no lado terrorista, eu vou colocar uma Superconductor, que é a luva que mais combina com Blue Jane, tá ligado? Meu sonho, mano, é ter uma Blue Jane assim, tá ligado? Com mais de 70% de azul, mano. Pode ser Skeleton, caramba, time lá, qualquer coisa, pra usar com essa luva aqui, cara. Eu acho que essa combinação fica muito clean, combina demais. Vamos jogar aqui. E, ó, assista o vídeo até o final, porque nesse vídeo, né, eu vou falar sobre dois sorteios de skins caras. Então assista até o final e é nóis. Então vamos, galerinha. Vamos lá, rapaziadinha do Minecraft. Aqui, ó, Skeletonzinha 403, mano. Tô gamado nessa faca. Nem dropou, tá ligado? Não posso nem falar pra vocês que, caso vocês queiram, eu compro uma e tal. Espero que eu não tenha grana pra isso. Segundo que, ainda não foi dropada. Mas vamos em busca. Tem um sozinho aqui, ó. Vamos pegar. Não, vamos pegar esse daqui, meu Todd. Tomei já. Isso. Me deu ruim. Pra cima, vai pra cima. Ixi, Maria. Tá os dois checados? Mano, os dois menos 90. Confia. Confia, Rafão. Vai pra cima. Pode ser louco. Ó, um. Esse tava menos 90. Ah, mano. Que mentira. Você tomou duas de esquerda, tá ligado? Aí é mais difícil. Mentiroso. Vai ser pra cá, vou abrir dar um tap. Que isso, susto. Deu, é tudo aqui, mano. É tudo aqui, Rafão. Que isso? Deu uma bala que não existe. Ai, que louco aí, mano. Vamos me comer aqui, mano. Ah, mano. Valeu. Aqui é do... Olha isso, Tuizinho. Que isso. Aí tá safe, hein, mano. Todo mundo morreu. Acabou. Aí, rapaziada, calma, mano. Que eu sempre dou e vocês nunca dão fé. Ah, eu tô sem smoke. Porra. Ferrou, agora já era. Ah, mano, aí vocês trollaram. Foram B, mano. Ó, aqui, rapaziada. Vamos guardar essa AK que é melhor pra nós. Eu quero tirar mais uma arma, se possível. Os dois morreram. Caraca, eu atirei, mano.
ferrou, mano. Ferrou, Rafão. Pode vir pra ver que eu tô com um de vida, mano. Peguei. Eu precisava de acelerar. Mais um. Ah, tomei. Ganha pra nós aí, tio. Tá aí, tá aí. Deixa pra não tomar muito. Caralho, eu não teria essa frieza, não. Aqui tem, mano. Opa. Mais um, vai. É uma boa se você quisesse me ajudar, pai. Tô cego. Tem aí, mano. Sai daí, tio. Eu também. Confia que tem aí, pai. Tem um ali na esquerda, mano. Tem um na esquerda. Não, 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 Rafa. Ah. Ha! Putz, perrisão. Era a bala foi linda, mano. Ah! Ferrou. Vai ruxar em mim, tio. Os caras vão ruxar, tenho certeza. Ah, cara, de novo aí, mano. Pula pra nós. Filha da mãe! É muito ruim, velho. Vai, mano. Vai jogar gol. Vai, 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 vai. Vou bangar lá. Vou bangar lá, vou bangar lá. Bangou. Um Nilba. Tem mais um lá. Tá na esquerda, Rafão. Tá na esquerda, Rafão. Confia. Tá sem caô. Ó, as galinhas loucas, tio. O galinha tava louca, dando giro giraia, tio. Rapaziada, olha o kitzinho com essa luva, mano. Esse pai é mais top que com a luva rosa. Sem caô nenhum. Top pra caramba, mano. Que isso, mano. Aí tomou, hein, mano. Tomei, tomei. Balas quentes. Dá cara meio que toma. Dá cara meio que toma, pai. Dá cara meio que toma, pai. Tô falando. Tá. Tira a cara, não morri não, pai. Ah! Nem vi. Calma aí, tem mais um. Espera aí, tio. Morre pra mim. Ah, não, mano. Tio, você tem que... Mano, tem que ir na calma, velho. Eu não vou aceitar perder essa partida, não, mano. Então vai tomar uma ganha do pai, isso sim. Tomou, Drauzio. Se liga, ele vai ter um cofre, tenho certeza. Ou sim. Tem mesmo, ó. Tinha mesmo. Nice! Ladup! Ladup, Rafão! Vai ter um cofre meio falso, duvida? Ou sim. Deixa eu ver esse kit aí, ó. É monstro, né? Tio, mais louco que tem. Sério. Tá aqui um sonho de consumo. Vai você, pai. Vai você, pai. Vai você, pai. Vai você, pai. Engraçado que eu dou 3 steps, né, na smoke, strafando. Aí o terceiro pega, eu tô chutado. E os outros dois? Aí, tomou, hein, Bensola. Aí você toma na smoke, hein, Bensola. Aí você trollou, né, pai. Ah, mano. Aí, aí, ele tá chutado. É isso, tá? Óbvio que tá, óbvio que tá. Boa, Rafa, tem mais? Valeu, roubou kill mesmo. Vou lá, mano. Se os caras ruxam, é porque não tem água. Ai, pai, é questão. Ai, tem sim. Tá em cima do tapete, mano. Boa, Rafa. Tá aí, tá aí, tá aí, tá aí. Tirei esse time. Resistente. Boa, tio. Joga muito. Já jogou, hein, mano. Jogou o tapete no shield ali, mano. Abriu bombear no tap. Ai, tem que ir. Falei que eu ia abrir o bagulho, tio. Boa. Eu vou pegar uma AWP de graça aqui agora. Peguei, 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 peguei. E aí, B? Vai. Na A e na B. Então vamos B, então vamos B. B tá na C de lá. Ferrou, mano. Vai, você vai ter que ganhar pra nós, mano. Morri. Como? Tá, vai acabar de morrer. Morri. Aí que é sua, Rafão, mano. Tio, ganha pra nós, pra empatar, pra não perder, velho.
Matei 36. Você não plantou, não? Não, mano. Dá um clique. Dá um fake, dá um fakezinho. Olha o time. Boa, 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 boa. Vai, tio, vai, tio. Tio, a sua faca tinha um stunt track no bagulho, viado. Rapaziada, participem desses dois sorteios. O primeiro sorteio é de uma Skeleton Scorched. O sorteio acaba em 6 dias. É muito fácil participar, só me seguir no Twitter, seguir o John Peter na Twitch e seguir também o John Peter no Twitter. Pelo link você consegue cumprir aqui os requisitos. Então, mano, participe 6 dias, quem não risca não petisca. E, mano, é uma Skeleton. Essa Skeleton aqui, ó, que tá no meu inventário. Tá top, tá top. Tenho certeza que você a quer. E o outro sorteio é desse adesivo da Team Dignitas de Katowice 2014, tá ligado? Pra quem não tem ideia, olha o preço do adesivo. O último foi vendido por 1.150. Então, corre, participa do sorteio desse aqui. O que você tem que fazer pra participar? É simples. Vai no seu navegador, digita fb.gg/cachorro1337c. Curta e siga a minha página. Eu tô fazendo live stream quase todos os dias de CSGO e Minecraft. Então, mano, me acompanha aqui no Facebook. Aí você vai tirar uma print provando que me seguiu, provando que curtiu a página. Vem aqui no meu Instagram, me envia a print na direct e curte aqui a minha última foto, fechou? Então, tá fácil, é isso aí. Eu ia divulgar, né, o sorteio desse adesivo no vídeo de hoje, que vai ser às 19. Mas já que o vídeo de ontem meio que o YouTube trollou, eu vou dar mais 3 dias pra mais pessoas participarem do sorteio desse adesivo, fechou? Lembrando que aqui no canal Cachorro 1337, 2 vídeos novos todos os dias. Um às 14, outro às 19 horas. Se você curtiu um conteúdo de qualidade relacionado ao CSGO, esse é o canal perfeito pra você, irmão. Se inscreva, ative o sininho, passa aqui todos os dias, nesses horários, para eu perder um vídeo. E é isso aí, rapaz. E eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo com o Cachorro 1337. Obrigado aí pra quem chegou até o final. Falou!